Meus irmãos, com a paz do Senhor, quero dizer para os irmãos que é um motivo de muita alegria nessa noite, nessa tarde ou de manhã, né? Talvez você vai ver esse live pela internet. Dizer que estou muito feliz por essa oportunidade. E antes de começarmos o nosso culto aqui na live, vamos começar com oração, né? Pedir que vocês orem comigo agora, onde vocês estiverem, nas suas casas, no ônibus, em qualquer lugar que vocês estejam, amém? Vamos orar. Senhor Jesus, meu Deus e meu Pai, estamos aqui, Senhor, neste momento na Tua presença, para Te adorar, para Te buscar, para aprender de Ti, Jesus. Que o Senhor venha falar conosco através dos louvores, através da Tua palavra. Que o Senhor venha com o Teu Espírito Santo, Senhor, nos encher essa noite. Fala, Senhor, uma palavra que venha de encontro ao nosso coração. Fala também com aquela pessoa que está na sua casa, neste momento tão difícil que a gente vem passado, né? Sabemos que esse vírus está aí, Senhor, mas sabemos também que o Senhor tem todo o poder para repreender esse vírus, né, meu Deus? Dá graça aos Teus servos, Senhor, dá livramento, em nome de Jesus. Amém. Vamos ler uma palavra aqui para iniciar o culto. Gostaria de transmitir uma palavra para os irmãos que se encontra em Marcos 4, do 35 ao 41. É uma passagem bem conhecida dos irmãos. Quando Jesus ali estava naquele barco, naquela tempestade, ele acalmou aquela tempestade, né? Vou estar lendo junto com os irmãos agora. Quem tiver uma Bíblia e quiser abrir, pode ler junto comigo, tá? Marcos 4 e 35, diz assim: E naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: Passemos para outra margem. E eles, deixando a multidão, o levaram consigo, assim como estava no barco. E havia também com ele outros barquinhos. E levantou-se grande temporal e vento, e subiram as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água. E ele estava na popa dormindo, sobre uma almofada. Despertaram-no, dizendo-lhe: Mestre, não te importas que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: Cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou, e houve uma grande bonança. E disse-lhes: Por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? E sentiam um grande temor e diziam uns aos outros: Mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Amém? Esse é o Deus que a gente serve, né, irmãos? É um Deus que tem todo o poder, não tem dificuldade para Ele. Se apegue com Ele nessa tarde, nessa manhã ou nessa noite. Fique com Ele no seu barco, que a vitória vai ser completa, amém? Irmãos, neste momento também, vamos dar seguimento ao nosso culto, né? Gostaria que o pessoal do louvor já se aproximasse aqui para a gente poder louvar ao Senhor, né? Que a gente possa louvar junto ali na sua casa, onde você estiver também, tá bom? Deus abençoe em nome de Jesus.
cooperador Thales, ele vai estar transmitindo a palavra do Senhor. Eu cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Tudo bem, meus irmãos? Convido os meus irmãos neste momento para ouvir a palavra de Deus. Hoje, o que Deus colocou no meu coração não foi apenas uma palavra, mas foi um testemunho. Mas antes de começar, eu quero convidar os irmãos a ler o livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 25. Dá um tempinho aí para os irmãos encontrarem nas suas casas. Podem procurar aí na sua Bíblia, meu irmão. Quero incentivar a você a buscar a Deus no seu lar, buscar a Deus em sua casa, a continuar buscando a Deus, ainda que as igrejas estejam fechadas por um pouco tempo. Não deixe de buscar a Deus, irmão. Vamos lá? Livro de Atos, capítulo 16, versículo 25, que nos diz assim: perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hinos a Deus, e os outros presos os escutavam. E de repente sobreveio um tão grande terremoto que os alicerces do cárcere se moveram, e logo se abriram todas as portas, e foram soltas as prisões de todos. Amém? Somente esses dois versículos do capítulo 16. E como eu disse no começo, hoje eu não vim trazer uma palavra, mas eu vim trazer um testemunho. É o testemunho do meu casamento, que Deus deu através do louvor e da adoração. Quando eu noivei com a minha esposa, ela trabalhava em uma empresa ganhando um salário mínimo. Ela estava fazendo faculdade, então o salário dela ficava quase inteiro para pagar a faculdade, e o que sobrava ela pagava uma parte do carro que nós tínhamos comprado juntos e colocava gasolina no carro. Eu estava empregado também, mas estava voltando de um desemprego, uma prova que eu passei com Deus também, mas Deus me aprovou, me deixou escolher qual emprego eu gostaria de trabalhar, mas isso é outro testemunho, em algum outro momento. Só que eu estava voltando dessa prova, então o meu salário também era para pagar as dívidas do meu desemprego, que eu tinha ficado desempregado, e estava pagando a aliança do noivado, logo no começo do noivado, e algumas outras coisas em casa. E dentro das nossas condições, nós não tínhamos condição nem de marcar o casamento, meu irmão, e muito menos de casar em algum lugar. A condição que nós teríamos era simplesmente de casar no civil. Porém, a minha esposa, ela sempre foi muito sonhadora, e ela também me contava testemunhos. Eu não era evangélico, eu não fui evangélico a minha vida toda, eu não servi a Cristo, melhor dizendo. Como cristão a minha vida toda, eu me converti, Jesus Cristo me chamou aos 21 anos de idade. Até, no entanto, eu não conhecia Jesus. E minha esposa sempre me falava que a mãe dela recebia muitas bênçãos assim através do louvor, através da adoração. E quando eu noivei com a minha esposa, eu pensei comigo mesmo: eu não tenho condição de dar um casamento para minha esposa. Minha esposa também não tem essa condição. O que dá para fazer é colocar na mão de Deus e ter um ato de fé. Foi aí que eu chamei a minha esposa e nós começamos a fazer campanha de louvor, adoração a Deus. Então, uma vez por semana,
nós nos encontrávamos, minha esposa e eu, e nós separávamos alguns hinos, ali apresentávamos em oração um propósito diante do Senhor e pedíamos ao Senhor para entrar com providência para podermos nos casar. E eu creio que diante dessas campanhas de louvor, Deus ouviu e Deus respondeu com um ato de fé, ou melhor, nos dando fé. Eu cheguei para minha esposa uma certa vez e eu disse a ela, eu falei, amor, eu não tenho condição de pagar um casamento. Eu não ganho muito, você também não ganha muito, então nós não temos condição de pagar um casamento por enquanto. Porém, num ato de fé, vamos colocar o nosso casamento na mão do Senhor? E ela aceitou. E eu falei, então vamos marcar a data. E nós marcamos a data do nosso casamento. Marcamos a data do nosso casamento para o dia 11 de dezembro de 2015. Isso faltava mais ou menos uns 2 anos e meio, a quase 3 anos. E nós marcamos com esse tempo a data do nosso casamento. E essa foi a primeira atitude de fé, mas foi eu não tinha fé antes para marcar, mas através do louvor, através da adoração, Deus foi me dando fé para chamar a minha esposa e convidá-la a marcar o casamento. E como eu disse no começo, minha esposa sempre foi muito sonhadora, e aí depois de um tempo ela já me chamou para nós vermos um salão para fazer o casamento, um salão em Ribeirão Pires, um local em Ribeirão Pires chamado Monte Castelo. E quando eu cheguei lá eu fiquei surpreso, porque realmente era um castelo. Era algo muito grande. Eu não tenho como explicar assim, porque é algo muito grande para os meus pensamentos. Algo muito grande para mim, do que eu sonhei. Só que minha esposa sempre foi muito sonhadora. Eu falei, mas tudo bem, não tem problema. Já estamos aqui, vamos conhecer. E aí nós conhecemos um lugar muito bonito. Não sei se vocês conhecem, mas podem pesquisar lá, um lugar muito bonito. E antes de ir embora, eu falei para a minha esposa, amor, pela fé, nós marcamos a data do casamento. Então, pela fé, vamos fechar esse contrato e vamos nos casar aqui no Monte Castelo. E se realmente for da vontade de Deus e for da aprovação de Deus o nosso casamento, então nos casaremos aqui. E assim nós fizemos. Em meio a esse tempo, eu saí da empresa que eu estava e o meu sogro sempre trabalhou como autônomo por conta própria, e ele me chamou para trabalhar junto com ele, e eu comecei a trabalhar junto com o meu sogro. Então comecei a trabalhar como autônomo. Nós montamos uma empresa e começamos a trabalhar como autônomo. Eu não sabia que isso já era um trabalhar de Deus para Deus providenciar o meu casamento. Porque se eu ficasse fixo numa empresa, não teria condição de pagar o casamento. Principalmente no Monte Castelo, um lugar tão bonito assim. Mas pela fé nós marcamos o nosso casamento, irmão. Pela fé em Deus. E quando eu cheguei em casa, eu pensei assim, eu falei, nossa, eu acho que nós fizemos loucura. Mas já havíamos feito. E era todo um trabalhar de Deus na nossa vida. Nesse meio tempo também, minha esposa também saiu da empresa dela e também começou a trabalhar conosco. E durante mais ou menos 1 ano e meio, nós lutamos muito. Continuamos fazendo campanha de adoração ao Senhor, e pedindo que Deus abrisse as portas para nós. Passamos algumas provações, algumas lutas,
lutamos muito para pagar o casamento, tivemos algumas dificuldades durante mais ou menos 1 ano e meio. Mas quando chegou no último ano, Deus abriu as portas para nós de uma maneira que eu não sei te explicar, meu irmão. Mas eu sei que Deus abriu as portas de tal maneira que quando faltava 3 meses, o casamento estava todo pago, a nossa casa já estava toda mobiliada, já estava pronta para entrar. Quando faltava 3 meses para o casamento. Até 1 ano antes do nosso casamento, nós ainda tínhamos dúvidas se nós iríamos realmente casar ali, por causa da dificuldade. A minha família, a família da minha esposa ficava desesperada. O meu sogro uma vez chegou para mim e falou: não é melhor adiar esse casamento, porque eu não sei se vai dar certo, porque falta muita coisa para pagar. E eu falava para ele, eu falei para minha família também, se realmente for de Deus, Deus vai prover. E essa fé, irmão, eu posso garantir para você que ela começou através da adoração a Deus, através dos louvores, através das campanhas que minha esposa e eu fizemos em favor do nosso casamento. Por isso que eu venho falar para você aqui o quanto é importante louvar, adorar a Deus, usar da fé que Deus te deu para adorar a Ele, para servir a Ele. Porque através do louvor, Deus preparou todo o meu casamento junto com a minha esposa. Nós vínhamos nos casar, nós nos casamos ali no Monte Castelo. Foi um dia maravilhoso, foi um dia lindo, foi um dia abençoado por Deus, totalmente abençoado por Deus. E a palavra de hoje, meu irmão, para você, é que você também tenha esse ato de fé, que você também passe a adorar a Deus, que você também passe a buscar a Deus, a fazer campanhas de louvor. Se você acha que Deus não está ouvindo a sua campanha, Deus está ouvindo, mas Ele tem o tempo certo para responder a cada um. Deus, Ele não trabalha dentro do nosso tempo. Deus, Ele trabalha dentro do tempo dEle. E no tempo certo, Deus vai responder a cada um. Deus vai responder a cada ato de fé. Deus vai responder a cada campanha. Deus vai responder a você, meu irmão. Mas não deixe de buscar a Deus. Que estava no meu coração hoje para trazer essa palavra. O tema seria a importância do louvor a Deus, principalmente nessa pandemia que nós estamos passando, onde as igrejas estão fechadas, as portas das igrejas estão fechadas. Mas não esqueça que você é a igreja de Cristo, que você é o templo de Cristo. Então não arrume isso como desculpa na sua vida para não adorar a Deus. E pelo contrário, você, pai de família, mãe, pegue seus filhos, pegue seu esposo, pegue sua esposa e faça uma campanha de louvor a Deus. Também adore a Deus, busque ao Senhor. Eu te incentivo hoje a buscar ao Senhor dentro da sua casa. Coloque um propósito ali, durante 7 dias. Nós estamos aqui em casa. Então durante 7 dias vamos adorar a Deus, para Deus entrar com providência na nossa vida, para Deus nos dar força, para Deus não deixar a nossa fé esmorecer, diminuir, para Deus aumentar a nossa fé, para não deixar faltar o pão. Faça uma campanha, adore a Deus, busque a Deus, meu irmão. Não deixe de buscar a Deus porque você está em casa. Não deixe que o comodismo venha te buscar, venha tomar conta de você. E busque a Deus. Fique com essa palavra, meu irmão. Eu li a palavra aqui no livro de Atos. Como eu disse hoje, eu não vim trazer uma palavra, mas eu vim trazer o testemunho da minha vida que Deus colocou no meu coração. E eu li a palavra aqui no livro de Atos,
para provar para você que dentro da Bíblia, Deus também fez milagres através do louvor e da adoração. Paulo e Silas, eles estavam presos. Paulo e Silas, eles estavam machucados. As pessoas tinham machucado eles antes de prender eles. Eles estavam com correntes dentro das cadeias. Paulo e Silas, onde eles estavam, eles não tinham motivo ali para continuar servindo a Deus ou para adorar a Deus, porque eles estavam presos. Eles não tinham televisão, eles não tinham um sofá para deitar, eles não tinham uma cama, eles não tinham tudo do bom e do melhor. Eles tinham um motivo realmente ali para deixar a Deus, mas eles não deixaram de adorar a Deus. Por que eu estou dizendo isso, meu irmão? Porque você está aí na sua casa, talvez você esteja parado durante um tempo, talvez as suas contas vão apertar um pouco, e você talvez esteja reclamando com Deus, mas por quê? Por que tudo isso? Eu quero que você entenda, meu irmão, que Deus ele tem um propósito em cima de todas as coisas. E o maior propósito de Deus não é a sua saúde financeira, não é a sua felicidade. Não que Deus não se preocupe com isso, Ele está preocupado sim. Mas o maior propósito de Deus é a salvação da humanidade. E se é preciso que tenha uma crise em todo o planeta Terra, para que Deus possa chamar a humanidade, Deus vai fazer. E não há quem possa impedir os planos de Deus. O que eu quero dizer para você hoje, meu irmão, é que o que você está passando, se você tiver fé, se você agir com fé, se você pegar a sua família aí e fizer uma campanha de louvor, Deus vai prover tudo o que você precisa nesse exato momento. Deus vai te guardar. Talvez você esteja desesperado, preocupado por causa dessa doença, mas eu tenho uma palavra para você hoje. Não se preocupe, tudo está debaixo do controle de Deus, e Ele tem o controle sobre essa doença, Ele tem o controle sobre tudo e todas as coisas, meu. Então, eu quero deixar hoje uma palavra de fé aqui para você. Essa palavra de fé: busque a Deus, chame a sua família, faça uma campanha de louvor, faça uma campanha de adoração a Deus. Pegue 7 dias ou mais tempo, faça como Daniel, faça 21 dias, mas adore a Deus. Não deixe de adorar a Deus na sua casa. Também não deixe de agradecer a Deus, porque você está em casa hoje com saúde, você está em paz. A vida financeira, ela pode estar boa aqui, daqui a pouco está lá embaixo, mas daqui a pouco Deus abre uma porta que está tudo bem de novo. E o propósito de Deus, eu repito, é a sua salvação, é a salvação da sua família, porque o nosso tempo aqui ele é passageiro. Porém, a salvação ou a condenação, ela é eterna. Então se preocupe com isso, meu irmão, se preocupe com a sua salvação. Que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe a sua família. Fique com essa palavra e que o nome de Deus seja glorificado, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus, meus irmãos. Glória a Deus. Vamos fazer uma oração. Nós vamos fazer essa oração por todas as famílias que estão nos assistindo, aquelas que serão alcançadas através desse vídeo, desse testemunho, desta palavra, dos louvores. Vamos fazer uma oração pelo nosso Brasil, pelos nossos governantes, para que Deus ele venha nos livrar, nos dar graça, nos dar estratégia, e que nós possamos estar firmes na presença do Senhor. Boa é esta palavra da parte de Deus, graças a Deus pela vida do nosso irmão cooperador Thales. Que Deus continue abençoando
a todos, em nome de Jesus. Vamos orar. Eterno Deus e Pai, graças te damos, Senhor, por esses momentos que passamos aqui, ó Deus, na Tua presença. Te agradecemos, te louvamos, porque é o Senhor, ó Pai, que nos proporcionou essa oportunidade. Obrigado a Deus pela vida de cada um dos Teus filhos que aqui se encontram, aqueles que estão, Senhor, assistindo, ó Deus, sendo alcançados através dos louvores, através da Tua palavra, através dos testemunhos. Senhor, queira, ó Deus, cobrir, ó Deus, com as Tuas mãos de poder a cada família, a cada lar. Meu Deus, que a Tua paz, ó Deus, entre, ó Deus, em cada lar, ó Pai, que cada chefe de família, que cada mãe de família não venha entrar em desespero, não venha entrar, ó Pai amado, em preocupação, mas que venha confiar em Ti, ó Deus, como a Tua palavra foi ministrada, que venha louvar o Teu nome, ó Pai. Nós colocamos os nossos governantes, nós colocamos o Brasil nas Tuas mãos, Senhor. Faça o Teu querer e a Tua vontade, é o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém, meus irmãos? Está terminado este culto. Que Deus possa continuar abençoando a vida de cada um, em nome de Jesus.